Vice-presidente do Parlamento Nacional aprecia a prestação do atleta Comitê Paralímpico Nacional Timor-Leste, Haturu e a Asian Paragames. Foi na Leste, Timor-Leste, que o Comitê Paralímpico Nacional Timor-Leste participa em Asian Paragames, que realiza em solo Indonésia. Mas que atleta Hirakne com condição de deficiência, mas consegue Haturu prestação dia, não oferece medalha sem um recém-rua para Timor-Leste. Vice-presidente do Parlamento Nacional, Maria Angelina Sarmento Lopes, sente orgulho com a prestação do atleta Sira Haturu e a Asian Paralímpico, que também lhe motiva e com a deficiência Sira Seluk, a Haturu ser seu talento. Primeira vez que Ita retan prestação ida que é topo que teve, estava Ita retan com volta de 12 medalhas. E 12 medalhas, Ita retan medalha ao Samia, medalha ao Samutin ou ao Sabeta. Que italiano atleta Sira Rusi para Paralímpico Nian Batuir, que Lori Timor-Leste orgulho de teve, ou Sira nem prestação. E mos com prestação de Bemaquia, Ita ato motiva, Ita nem deficiente Sira, cata Sira e a valor e a estado. Ita la belhare sira tamba sir de deficiência física, tal sexte a sira, a tu la rola parte e desenvolvimento, mas com prestação neve mat sira no bukong ida ne halona, se motiva li tan, atletas paralímpico ka deficiente sira neve, se moço tan, bar li tan e Timor-Leste. Durante participa ia Asian Paragames, contingente Timor-Leste oferece medalha hamutuk sanu resin rua, composto se medalha osang mean lima, osang mutin rua, no metan lima. Atleta contingente deficiente hamutuk na insanu resin lima ne desloka hodiba participa evento internasional Asian Paragames badala san resin ida ia solo Indonesia ia lorong ronu resinan fulan Julio no filo falima Timor Leste ia lorong valu fulan Agosto. Atleta sirne simu direta husi vice presidente parlamento nasional Maria Angelina Sarmento Lopes, ministro de educação juventude e desporto Armindo Maia, no acompanha mos husi vice ministro de educação juventude e desporto Antonio Guterres, secretário de estado juventude e desporto Abraão Saldanha, inclui diretor Sira e Aeroporto Internacional Presidente Nicolau Lobato Comorodili, David Gonçalves, GMN. Atleta Nacional Taekwondo Ana da Costa reconhece regra fundo bem implementa e a Asian University Games dificulta tebesnia. Ana Hatoli Hirakne e Aeroporto Internacional Nicolau Lobato Comorodili foi em fila os eventos Asian University Games nebe halao e a Tailândia foi na Laisnem. Mas que não é, Ana da Costa sente contente, também reta em terceiro lugar, onde oferece medalha ou san metan ida para Timor-Leste. Iana bae regras fun, iana mudança, lá ne sentin ang kotuk finalize di ambas games iane. Iana bae regras ne be muda, muda barak itu. Tapi si metrenu dia kita, kodi bela kompete ya itu sesuatu yang baik. Senti content dengan lah prestasi. Senti content, no mas kita dalam terceru lugar. Espera kaya nyoi mai si berhentan dia keluida agoran. Nunemos tir trainer nasional taekwondo Matheus Fulgueira Sateten, regras no regulamento fungne, Comissão Asian University Games informa o ahira atleta sira toona iha Tailândia, tambane atleta sira ladun apar ho regra fungne. Ian ba ami atleta tamote semifinal, so ke regulamento fungne mag halo antong sira lahne sang o SEA Games liba, ahira tam semifinal talako ita tinggi hatan juara tiga mebe. Iha neba sirulam tu fong ne, iha neba sirteng ke tirfar play off, udah ada abah juara tiga. Nema kata temane Ronaldo, lakong mau malaja semifinal, lepas ada malu bajuar tiga lakong, doi jauh, hanya semua atleta Veto, Teresa, iha kilogram 49, nema sana sang, tamai semifinal lakong Thailand, lepas ada malu layak bahwa atleta Singapura lakukan dua jauh. Difficult memang ada regulamen tambah regulamen tu nih bayan bang fuing ya technical itu fuing servosai antasnya serla fosai ni yang berat si game satu yang berat antas serla fosai so fuing kira ya technical itu ser fuing fosai. Modal dari taekwondo delega atleta tolu Fetorua Mane Ida hari partisipa iya Asian University Games. Husi atleta tolone, atleta Ana da Costa, ma consegue hetan medalha o san metan ida, tambah lakon atleta husi Malaysia. Clementino Maia, GMN.